episódios diários de Valdo Pereira Franco. Moda. Os caprichos da moda. As criaturas engendram tormentos nos quais também, de forma leviana e lamentável. Dentre outros, assomam ao que se refere à moda. Versatilidade no vestir e calçar, variedade para usar. Armários abarrotados e as pessoas lamentando-se ausência de trajes contínuos para este ou aquele evento. Noites insones por causa de um modelo, preocupações exageradas para a aquisição de uma indumentária, roupa exclusiva para causar sensação ou extravagante para chamar atenção. A vacuidade inspira forma de automaceração e de realização em disfarce, trapos de alto custo que logo perdem o sentido. Não são poucas as criaturas que se consideram infelizes por causa da moda, que as impede de estar um dia com os figurinos e os lançamentos últimos, e são portadores de apenas um corpo. Veste-se para que te sintas asseado e confortável na tua roupa. Se for factível, usa o que ora é aceito, fica à vontade para fazê-lo. Se não puderes acompanhar os lançamentos, usa de simplicidade e veste o que seja possível, sem tormento nem angústia. Na maioria das vezes, ninguém nota como estás vestido, exceto quando chamas a atenção pela originalidade, pelo inusitado. Importa o que és e não como te vestes. O invólucro ajuda, porém, o importante mesmo é o produto que ele reveste. Excesso em moda, jamais. Boa noite a todos, que a paz de Jesus esteja conosco aqui presentes nos dois planos da vida. Mais uma segunda-feira de reflexões, segundas-feiras bem intensas essas últimas, né, de reflexões. E nós vamos dar continuidade às que nós começamos. Nós estamos falando para aqueles que estão vindo pela primeira vez e não tiveram oportunidade de nos acompanhar. Nós estamos falando do caminho para a libertação do sofrimento. É uma proposta ousada, mas é uma proposta muito antiga. É uma proposta que o Buda, o Siddhartha Gautama, trouxe para o povo, para as pessoas que habitavam naquele momento, e serve para todos nós. A Joana de Ângeles, nesse livro aqui, ó, Plenitude, Joana de Ângeles, Espírito, foi psicografado pelo Divaldo, é uma das obras da série psicológica, que é um conjunto de livros em que ela nos convida a essa auto-reflexão, a essa auto-descoberta, a essa forma de viver melhor, e ela trabalha essa proposta ousada de nos convidar a nos libertarmos do sofrimento. E para isso nós temos um caminho, uma proposta de caminho com 8 passos. O primeiro passo que a gente trabalhou foi as nossas crenças. Nós tivemos a oportunidade de falar sobre como as crenças constroem o sofrimento e como essas crenças também podem ser capazes de nos libertar do sofrimento. Né? Crenças reativas e crenças limitantes geram sofrimento, crenças proativas, crenças que nos reconheçam, que reconheçam a nossa potencialidade ilimitada, nos geram aquilo que é a antítese do sofrimento, a felicidade. Então, está lá no grupo, na página do Face do GABEM, tem lá. Quem perdeu e estiver curioso, pode baixar e assistir. No segundo momento, nós falamos do querer, da vontade. Já que a gente já tinha falado das nossas crenças como aquilo que começa, aquilo que inicia, né? Depois nós precisamos dar um impulso para essas realizações. Nós precisamos, então, da vontade. Então, o nosso querer, o
querer reto, então, com aquele que está alinhado com os desejos imutáveis e permanentes do espírito, e não necessariamente os do corpo, não necessariamente o dessa vivência material. Mas que não basta apenas essa meta de alinhamento, que é necessário para que a gente se liberte do sofrimento a partir do querer, que o querer seja reto em todas as suas etapas. Quer dizer, os fins não podem justificar os meios. Eu não posso querer algo adequado à minha proposta de divindade, de filho de Deus, e no meio do caminho negá-la por algum motivo como desculpa para alcançar algo. Então eu não posso querer, por exemplo, me relacionar bem com a minha família, estar em paz com ela, viver harmoniosamente e querer nessa construção aplicar a tirania, o desrespeito, o desamor na consecução dessa finalidade. Não funciona, não é um querer reto, não é um querer que nos, nos impeça o sofrimento, muito pelo contrário, é um querer que alimenta esse sofrimento, né? Nós também está lá na página do Facebook do Centro, como todas as palestras da segunda-feira. E depois nós falamos da palavra. A palavra que é aquela que dá início à materialização na esfera do real. Como nós tivemos a oportunidade de refletir sobre como estão as nossas palavras. O que nós estamos falando? Nós estamos falando de sofrimento ou nós estamos falando de libertação, de felicidade? Como são as nossas conversas, das mais complexas às mais triviais? A palavra é uma ferramenta de mudança, né? No início era o verbo, é a passagem bíblica. Quer dizer, com o verbo, com a palavra, nós construímos. E como nós temos construído? Nós também fizemos essa reflexão lá. E hoje, nós já falamos do trio, da trinca basilar, básica, da construção de um caminho sem sofrimento, nós vamos falar daquilo que alimenta essa trinca e é alimentado por ela, daquilo que é o início e o fim desse caminho e dessa proposta, daquilo que é a infraestrutura e a superestrutura desse nosso caminho evolutivo, o pensamento. Pensar retamente é o quarto passo que nós vamos analisar no caminho para a libertação do sofrimento. Porque o pensar está inserido na categoria de base e de concepção. Porque o pensamento é o começo e o fim. Nós começamos a fazer algo, a pensar algo, a querer algo, a falar algo, a agir de alguma forma através do pensamento. E esse agir, esse falar, esse querer, esse crer, ele está também, tem no seu fim o pensamento. Então o pensamento é o começo e o fim desse nosso processo. Nós vamos falar dele no meio do caminho exatamente para que a gente possa refletir sobre todos os passos que já demos e nos que daremos à luz de um pensamento reto, de um pensamento alinhado entre o ser que somos e o ser que estamos, entre o ser imortal, espiritual, a centelha de luz divina em nós e no ser que ainda estamos, naquele que ainda se encontra com os erros, com os enganos, com as adversidades, com as fragilidades, mas que traz em si também as potencialidades, que traz também em si o desejo da melhoria, do encontro consigo mesmo, do encontro com Deus, o Deus interno, o que habita em nós, e o Deus externo, criador de todo o universo através do pensamento. É o pensamento bem direcionado que faz com que nos libertemos dessas amarras que nos causam a dor e o sofrimento. Então hoje a proposta é que a gente reflita sobre aquilo que nós estamos pensando. Nós sabemos o que estamos pensando. Nós fazemos uma reflexão diária, não vou nem falar minuto a minuto, deveria ser, mas pelo menos diária, sobre o
que nós estamos pensando? Ou essa vida corrida, externa, barulhenta, agressiva, muitas vezes tem nos roubado o tempo necessário para que a gente se conheça ou se reconheça nos nossos pensamentos? Será que essa fonte criadora, porque ela é, de um jeito ou de outro, para o bem ou para o mal, o pensamento é uma usina criadora de energia. Ela cria e ela impulsiona. Como está a nossa usina? Ela está desgovernada? Nós terceirizamos ela e deixamos lá no automático? Ou nós estamos na condução dessa usina? Essa é a primeira reflexão da noite. Como andam os nossos pensamentos? É? E eu não estou falando dos nossos pensamentos de meta, de final só, não. Estou falando dos nossos pensamentos cada instante. Quando nós estamos comendo, nós estamos pensando naquele ato de nos nutrir, de retirar daquele alimento aquilo que nos faz bem, nos tirar aqueles nutrientes que são necessários para a nossa vida com saúde, com equilíbrio? Ou nós estamos pensando em outra coisa, de outra forma, e nem percebemos aquilo que nós estamos ingerindo? Quando nós estamos tomando uma água, nós estamos pensando naquele líquido como algo, como uma ferramenta de transformação do nosso corpo, para a construção da saúde que nós queremos? Ou nós estamos ali, às vezes nem nos lembramos de tomar água, mesmo nesse calor e nesse tempo seco que a gente tem aqui? Quando nós estamos fazendo uma atividade importante no nosso trabalho, nós estamos pensando, nós estamos construindo, nós estamos colocando a nossa intenção ali no fazer o melhor, no oferecer de nós o melhor, na meta que nós queremos atingir? Ou nós estamos pensando em outras muitas coisas que nos levam para outros lugares e que nos torna aquela atividade ou maçante ou cheias de erros, por desatenção, por falta de foco? Onde está o nosso pensamento? Quando nós estamos com a nossa família, dialogando, conversando, abraçando, onde está o nosso pensamento quando nós estamos no lazer? Naquele lazer que é necessário para que nós possamos nos renovar, renovar as nossas energias, renovar os nossos padrões, as nossas vibrações. Muitas vezes nós vamos, nessa avaliação, perceber que, estranhamente, paradoxalmente, nós estamos fazendo uma coisa e pensando em outra. Então a gente não está nem lá nem aqui, porque o nosso pensamento é a esfera de trabalho do nosso espírito. Então é como se a gente tivesse uma parte de nós lá e uma parte aqui, como se nós fôssemos robozinhos, guiados por um carrinho, por um controle remoto. Só que no meio desse controle remoto tem um monte de ruído, e esse controle remoto nem sempre consegue chegar, os comandos do controle remoto nem sempre chega no carrinho. Por isso que o pensamento é uma infra e uma superestrutura. Porque o ser pensante que nós estamos, racional, que se envaidece de pensar, de ser pensante, não tem conseguido com o seu pensamento alcançar o ser imortal que nós somos, na esfera criativa, na esfera criadora. Nós vivemos aqui na terceira dimensão, nós materiais, nosso corpinho, nós vivemos aqui nessa terceira dimensão. Só que o nosso pensamento criativo está nas dimensões superiores. Para a gente pensar e criar aquelas formas de pensamento, aquelas questões que a gente realmente quer, para dar impulso ao nosso querer, para alinhar a nossa palavra entre aqui o nosso desejo efetivo, real, permanente e a nossa vivência, a gente precisa desse pensamento. Mas se a gente tiver um pensamento automático, ele não sai dessa dimensão aqui que nós estamos.
ele passa a ser um pensamento superficial, aquele da matéria. Qual é o problema do pensamento da matéria? O problema do pensamento é nenhum, o problema é que a matéria acaba. E quando acaba a matéria, como nós fazemos? Se o nosso padrão de pensamento era o da matéria, a gente fica perdido. Aí vem as crises, vem aquilo que nos desgoverna, porque nós não fomos criados para esse modelo da vida material, pensante e limitada. A vida para a qual nós fomos projetados é a vida material, mas com a conexão direta pelo pensamento das esferas mais superiores. Para que assim a gente cresça, para que assim a gente ascenda, para que assim a gente suba. É para isso que nós estamos aqui. Então, o pensamento precisa da disposição do ser racional, material, se linkar a essas esferas superiores, essas dimensões, pelo pensamento. Como é que a gente faz isso? Pensando nas 50 milhões de coisas que a gente tem que fazer enquanto a gente está avaliando a nossa semana, o nosso dia, meditando? Não. Esse nosso pensamento não chega nessa esfera criadora. Por quê? Porque ele está cheio de ruído de linguagem, de ruído vibracional. É como se a gente quisesse ler alguma coisa complexa com a televisão, o rádio, a internet, tudo ligado. A gente pode até ler ali, mas a gente não vai conseguir absorver muita coisa. Porque tem muita coisa tirando a nossa atenção. É por isso que a gente fala assim, nossa, eu não consigo meditar, eu não consigo fazer silêncio, eu fico pensando, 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 pensando o tempo inteiro. Ah, é? O que você está pensando? Não sei. Não sei. É um tanto de coisa e na verdade não é nada. Isso na verdade não é um pensamento dentro dessa perspectiva, é ruído vibracional, lixo que a gente foi criando e a gente precisa se livrar dele, precisa diluir esses pensamentos, deixar eles irem embora, para que a gente possa criar, para que a gente possa efetivamente criar. Vou dar um exemplo. A gente muitas vezes vê uma pessoa, ou nós estamos acometidos por uma doença, doença do corpo físico, não vou simplificar, doença do corpo físico. Fala, nossa, eu queria tanto melhorar, eu podia fazer tanta coisa se as minhas costas, meu estômago, minha cabeça parasse de doer, se essa doença me deixasse, nossa, ia ser tão bom, ia ser tão legal, eu podia até ir para o centro trabalhar, se eu desse conta, né? E aí a gente fala, beleza, que legal, já temos vontade, né? Querer a saúde. Saúde é um negócio importante, então é para o nosso bem, beleza. É, como é que a gente está fazendo isso? Ah, não, materialmente é uma doença física, eu estou indo no médico, fazendo controle, tomando os remédios direitinho. Tá. É, e como é que está o pensamento? Ah, eu penso nessa doença o tempo inteiro. Não, então, não vai melhorar. Não vai. Porque quando a gente pensa na doença, a gente cria o quê? Como é que a gente pensa para curar de uma doença? A gente se pensa, se projeta na saúde, sem a doença. Então, quando a gente estiver lá no nosso momento tranquilo, sossegado, meditando, a gente se visualiza saudável. Aí a gente alcança a saúde. A gente contribui para a nossa saúde. Por que que Jesus, as pessoas tocavam Jesus e ficavam curadas? Pelo magnetismo dele? Também, também. Mas uma geral tocava ele e não sentia nada. Porque Jesus fazia, através do seu magnetismo, oferecia uma ponte para aqueles que vibravam, para aqueles que pensavam na cura. Aí a pessoa tocava ele, tinha contato com ele e se curava. Por quê? Porque essa pessoa já criou, já pensou na cura, antes de ir até ele. Aí quando a pessoa vibra na esfera da cura, quando ela quer, quando ela coloca esse pensamento em ação e encontra o magnetismo de Jesus, ela se cura. A gente se cura sem ele, sem esse magnetismo também, pode demorar um tiquinho mais, porque Jesus é um tsunami de magnetismo, né? A gente ainda não está nesse nível ainda, mas a gente constrói a cura do mesmo jeito? Constrói. É por isso
que o livro dos Espíritos fala que muitas vezes nos falta vontade. Não é só a vontade do resultado, é a vontade de construir isso na esfera do pensamento, da disposição para isso, do falar, não, eu não tenho compromisso esse horário do dia, porque esse horário do dia eu estou reflexivo sobre os meus pensamentos. E ao longo do dia, pensando nos meus padrões de pensamento, falando, isso aqui eu não quero mais para mim, isso aqui não é legal. Ah, crise do não sei o que, não. Eu não estou nessa frequência, não quero ela para mim. Ah, você viu fulano fazendo isso? Não, não estou nessa frequência, não quero. Não, não é para o outro, é para nós. Como é que a gente faz? Substitui aquela frequência de pensamento. Ah, nós não vamos ter, nós estamos numa crise, nós não temos mais isso, mais aquilo. Não, nós não precisamos disso. Tudo vai se resolver, porque nós sempre buscamos soluções. Então eu vou pensar mais no que eu posso crescer com aquela situação do que aquilo está me causando de escassez. Se eu penso escassez, eu vibro escassez, o que eu tenho? Escassez. Se eu penso agressividade, violência, vibro violência e agressividade, o que eu tenho? Violência e agressividade. Se eu penso em mágoa, eu vibro na frequência da mágoa, o que eu tenho? Mágoa. Aquele lance do, eu quero perdoar, mas eu não consigo. A gente já se visualizou, já pensou, a gente junto com a pessoa que a gente precisa perdoar, se abraçando, conversando com naturalidade, com amorosidade. Esse é um exercício do pensamento criativo que liberta do sofrimento. Esse pensamento dilui a nossa mágoa. Não é assim, 30 segundos acabou, não. Pensamento constante, perseverante, com energia, com disposição, com entrega. O pensamento é sim uma ferramenta de libertação do sofrimento. E aí ele vira um círculo virtuoso. Quanto mais eu penso nessa esfera criativa, vocacionada, voltada para o bom, o belo, o justo, o adequado, mais as minhas condutas me trazem para essa realidade. E mais eu penso sobre isso, e mais eu crio, e mais volta, e mais eu crio, e mais eu volto. Como se eu lançasse um bumerangue. Para o bumerangue voltar, eu preciso lançá-lo. Então, para eu criar um padrão de realização qualquer, de qualquer natureza, eu preciso pensar, lanço para as próximas dimensões, para as próximas esferas. Esse pensamento, se ele for adequado com o ser espiritual que eu sou, ele volta com essa conexão. Então, esse bumerangue volta e ele cria. Por que que a gente está tão dissociado desse padrão? Porque o ser que nós estamos está dissociado do ser vibracional perfeito que cria positivamente. É como se a gente tivesse, com as nossas criações mentais pelo pensamento, criado uma couraça em volta de nós. Então, a nossa alimentação pelo pensamento do ser potencialmente perfeito que nós somos, que é uma criação boa, positiva, adequada, perfeita, não chega até nós, na nossa estrutura. Porque nós cristalizamos essa barreira. Quando nós fazemos o caminho de lançar esse pensamento, a gente desconstrói essa barreira e se alinha com o ser imortal que somos. E é por isso que o pensamento está nas duas esferas. O pensamento é o que liga nós, ser que somos, com nós, ser que estamos, com o ser que somos. Porque o pensamento transita entre todas essas dimensões. É por isso que o pensamento cria. E é por isso que o pensamento trabalha, traz, movimenta energia. Movimenta todas as energias. Ai, estou tão cansado, ai meu Deus, está tão difícil, eu não tenho férias agora. Se visualiza com energia, recebendo energia. Por quê?
quê? Você alimenta esse fluxo do ser imortal, que não tem inanição, porque ele é alimentado direto da fonte divina, com você, corpinho físico. Está tudo na nossa mão, a gente não precisa de mais ninguém nesse aspecto. Nós somos seres gregários e precisamos uns dos outros. Mas na esfera da resolução das nossas questões, nós precisamos de nós mesmos. O lance do ajuda-te e o céu te ajudará é isso. É isso. Não é outra coisa. Batei e se vos abrirá. Pedi e obtereis. Não pedi, Deus, vem aqui, resolve a minha vida, porque está difícil, eu não estou dando conta, estou precisando terceirizar. Não. Se for assim, esse pensamento está errado. Esse pensamento não vai gerar essa conexão. É, o pensamento criativo, adequado, alinhado com essa perspectiva é: eu posso, eu consigo, eu tenho em mim todas as respostas, eu tenho em mim todas as soluções. O que eu preciso é me conectar comigo, com a minha essência divina. Nela estão todas as respostas. O céu te ajudará é a fazer essa conexão. Porque em nós já temos a centelha divina. Vós sois deuses. Jesus dizia isso. Se nós somos deuses, nós já somos. Ah, por que nós não estamos ainda? Porque a gente se dissociou desse eixo. Se a gente se dissociou desse eixo, a gente precisa voltar para a casa do Pai. Voltar para o encontro conosco mesmo. Nos encontrarmos. Olha, autoconhecimento de novo sempre. Essa é a proposta. Nos encontrarmos. Nos acharmos. Acharmos esse caminho de casa. No caminho, na casa do Pai, não tem carência. Só tem abundância. Por que que a gente vive, então, na esfera da escassez e do excesso? Né? Porque, veja bem, com essa crise de desabastecimento, o que que a gente vivenciou? A escassez, muitas coisas a gente não conseguia acesso, e os excessos. Aquilo que a gente conseguia acesso, a gente queria estocar. Né? Por quê? Porque esse eixo, ele é indissociável. Quanto mais excesso, mais escassez. E quanto mais escassez, mais necessidade de excesso. E essa não é a lógica do universo. O universo não tem carência e não tem excesso. A lógica do universo é a abundância. Qual é a diferença? Na abundância nós temos acesso a tudo. Mas todos têm também. Então nós pegamos uma opção e as outras ficam para os demais. Quando aquela opção já não nos serviu mais por algum motivo, a gente entrega e pega outra. Ninguém precisa estocar nada. Por que que nós vivemos então no eixo da escassez e do excesso? Para nos mostrar que os recursos materiais são finitos, são perecíveis e são impermanentes. Porque, sendo assim, nessas características, a nossa cobiça, a nossa vontade de ter mais é ilimitada, imagina se esses recursos fossem ilimitados. O que seria de nós, da nossa experiência na carne? A limitação dos recursos materiais está a nos dizer: olha, isso aqui tem que ter moderação, é só o necessário. Por quê? Porque você não vai levar nada. Por quê? Porque isso acaba. Porque você acaba, seu corpinho físico acaba. Por que então viver no eixo escassez e excesso, se tudo que nós precisamos, nós criamos? Ah, conversa, isso é muito difícil de entender. Hoje nós imprimimos uma impressora 3D. A gente cria uma foto, cria um desenho e materializa aquilo. Nós somos uma impressora 3D. O nosso HD tem uma impressora 3D. Nós pensamos e criamos. Né? Se a matéria, se a ciência, que é limitada, quando a gente compara com a expansão do ser, extremamente limitada, já consegue compreender que basta você conceber uma ideia, uma forma e transformá-la em forma material, imagine a gente. A gente faz isso todo dia. Basta ter olhos de ver e
tudo que a gente precisa. Qual é a questão? Muitas vezes o nosso pensamento está criando coisas que nós dizemos que não queremos. Quando a gente vai dialogar com uma pessoa, por exemplo, e a gente acha aquela pessoa difícil, a gente se prepara para conversar com essa pessoa como? Né? Nós queremos que ela seja mais fácil de trato, seria ótimo, né? Para a gente poder viver em harmonia. Aí a gente vai visualizando ela como ser imortal, perfeito, tranquilo, sossegado, né? Não. Como é que a gente vai fazendo? Nossa, tem que conversar hoje com fulano, fulano é tão difícil. Ah, meu Deus, já estou até vendo aquela gritaria, já estou até vendo ele com aquelas grosserias dele. Nossa, já estou até vendo, você está falando, ele está em outra dimensão. Aí o que que acontece na nossa conversa? Exatamente isso. Exatamente isso. Por quê? Porque a gente já criou, agora só falta a gente imprimir na nossa impressora 3D. É? Tem gente que fala assim, nossa, comigo dá tudo errado. Eu chego na fila do caixa, é a hora que dá problema. Tem que reiniciar lá a compra. Eu chego na repartição pública, é a hora que o sistema cai. Eu chego em tal lugar, acabou não sei o quê. A pessoa vive na esfera do problema, do transtorno. Ela cria no pensamento dela isso. O que vai acontecer? A impressão daquilo que ela cria. Está na hora de imprimir. Então, o que vai acontecer? Fila do caixa com problema, repartição pública com burocracia, isso, aquilo, aquilo. E aí, como isso vai acontecendo, ela vai reafirmando esse pensamento. E aí, como ela vai reafirmando esse pensamento, o que vai acontecendo de novo? Mais transtorno. Ah, eu não tenho relacionamentos bons. Nossa, eu tenho dedo podre para relacionamentos. É só relacionamento ruim. Só pessoas ruins que se aproximam de mim. Todo mundo me explora. Todo mundo... Eu tenho dificuldades, eu não tenho sorte. Aí quem vai... Essa pessoa pensa tudo isso. Na hora dela se relacionar, quem virá? As pessoas que estão nessa frequência de pensamento. Nós não nos atraímos por palavras. A gente não se atrai pelo perfil do corpo perfeito do Instagram, gente. Isso aí é só para a gente perder tempo. A gente se atrai e se afiniza para qualquer tipo de relação pelo pensamento. É pelo pensamento. Nossa, que bom seria se a gente tivesse uma academia para os pensamentos, né? E a gente malhasse nela como a gente malha nas outras, na do corpo físico. Seria incrível. A gente já estaria mais em forma dentro dessa perspectiva. Né? Só que nós estamos tão no automático dessa vida exterior, que muitas vezes tem sido alimentada exatamente para que a gente não construa esse pensamento libertador, que a gente se deixa ir. E aí Deus é tão incrível, tão maravilhoso, tão amoroso, que Ele nos dá as crises para que a gente possa refletir: não, esse padrão não está legal, vamos mudar esse padrão. Eu não estou conseguindo um trabalho em que eu tenha relações de qualidade. O que está a me dizer? Que eu sou uma pessoa que vim para esse vale de lágrimas para sofrer? Não. Está a me dizer: melhore a sua qualidade de relações. Se você faz isso, a sua vida muda. E muitas vezes não muda nada no exterior. Muitas vezes aquela pessoa continua sendo difícil para os outros. Mas você fala: nossa, fulano nem era tão tudo isso. Estou até gostando dele. Né? Tem gente que a gente se relaciona e pensa assim: nossa, não sei por que eu gosto. Motivo real, não tenho nenhum, mas eu gosto. E aí a relação fica melhor. Né? Se Jesus esperasse reciprocidade da galera que vivia com ele naquela época, estava difícil para ele, né? Por que que ele vivia bem, feliz, apesar de todas as dificuldades? Porque ele estava em outra frequência de pensamento. Ele tratava os leprosos lá do Vale dos Leprosos e não se incomodava com o cheiro, com as visões, porque ele não via mais aquele ser que estava doente. Ele via o ser imortal que já estava curado. Jesus olha para cada um de nós como o ser imortal, curado e perfeito que nós somos. Como se nós fôssemos um bloco de mármore com, dentro, com a melhor das esculturas. Ele vê a escultura. Do mesmo jeito que o escultor
bloco frio de mármore por muito tempo. Agora, se nós visualizamos, nos visualizamos como uma escultura pronta e acabada, tudo vai conspirar. Até aquela queda que desmonta um pedacinho do bloco já vai ser exatamente o riscado da nossa escultura. Tudo que nos acontece vai ser voltado, vai ser revertido para essa nossa construção. Ah, mas pensar é muito difícil. Não, não é, não é. Isso é crença limitante. A gente já falou que essa crença limitante não ajuda a gente no caminho da libertação do sofrimento. Agora, exige esforço? Exige. Exige trabalho? Exige. Exige atitude? Exige. Exige o auxílio do querer, da vontade? Exige. Exige o auxílio da palavra que alimenta aquele pensamento? Exige. Às vezes a gente está até de bom humor, né? Feliz, acorda lá bem, feliz. Espiritualidade deu os conselhos para a gente durante a noite. Nós estamos todos empolgados. Aí a gente chega no ambiente de trabalho, ou no café da manhã em casa, ou em qualquer lugar, as pessoas estão falando de problema. Aí a gente já fica ali, naquela vibração, naquela energia. Daqui um pouco, aquele nosso padrão de pensamento que estava otimista, agradável, já cai. Por quê? Porque foi e interferiu na palavra. A palavra interferiu nele. Por que não nós trocarmos essa frequência? Ao invés da palavra ruim, negativa, interferir nos nossos pensamentos e nas nossas crenças, a gente interferir com os nossos pensamentos, transformando essa palavra ruim. Porque se ela vem, ela também vai. Palavra, pensamento, são condutores, são dutos. O que passa pelo duto é a opção nossa. Nós podemos usar um duto, um cano, para levar água cristalina, pura, de uma cachoeira, de uma nascente. Nós também podemos usar para conduzir resíduos. O problema é do cano? Não. O problema é o que a gente coloca lá. Então, quando a gente fala em pensar retamente, é a gente se analisar mesmo. Quando a gente estiver a partir das nossas emoções, por exemplo, né? Porque as nossas emoções nos contam muita coisa quando a gente está disposto a vê-las e a senti-las e a percebê-las. Elas nos contam muitas vezes que aquele padrão de pensamento não é adequado, porque ele não está me fazendo bem. Pensamentos que gerem em mim tristeza precisam ser analisados. Pensamentos que geram ansiedade precisam ser analisados. Não só na esfera do racional, mas percebidos, sentidos. A gente hoje, no movimento exterior, não tem esse convite claro para o trabalhar o pensamento. Pelo contrário, a gente sente dor de cabeça, toma remédio. A gente sente mal-estar, tristeza, toma um remédio para ficar eufórico. A gente está eufórico demais, ansioso demais, toma ansiolítico para baixar. Então, um para dormir, um para acordar, um no meio-dia, um não sei onde. E aí a gente não vai tendo tempo para processar os nossos pensamentos. E aí, como nós estamos vivendo nesse automático, o nosso pensamento vai para onde? Para o automático. Para o automático. Então, a gente está dormindo, já está pensando em que horas vai acordar no outro dia, o que tem que fazer, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. A hora que a gente está no serviço, a gente já está pensando o que tem que fazer depois. Ou depois a gente já tem que pensar na outra. Então a gente nunca está ali. Nosso pensamento está em outro lugar. Porque o nosso pensamento não fez habitação, não fez morada habitual em nós. Nós estamos dissociados. E nós dissociados, como as intempéries da vida, nos quebramos, nos machucamos. O sofrimento vem a nos dizer: vamos juntar essas esferas. Juntos somos fortes. Juntos nós não somos facilmente derrubados, machucados. É por isso que o pensamento reto nos liberta do sofrimento. O pensamento é o início na nossa proposição do melhor. Quero viver melhor. Quero me libertar disso que me causa dor e sofrimento. Faço todos os esforços que sejam necessários. Aí a gente se utiliza dos outros 7 passos.
E aí, ao colocar em prática os outros 7 passos, nós alimentamos esse pensamento. No sentido de, eu posso, ó, deu certo, olha, estou nessa perspectiva, é daqui para melhor. Minha vida agora é saudável, feliz e adequada. Ainda que venham dificuldades, porque elas virão. Ainda que venham tristezas, porque elas também virão. Fazem parte da vida. A gente não passa por essa experiência sem os altos e baixos. Mas qual a importância dos altos e baixos da nossa vida se o nosso pensamento tiver sempre no alto, no melhor, no bom, no belo, no justo e no adequado? Lá é a nossa casa, lá é a nossa morada permanente. Por que não voltar à casa do pai, assim como o filho mais novo? Que depois de ir viver absolutamente, gastar tudo que tinha e entrar em carência, levantou-se e foi ter com seu pai. E ao chegar, ao invés do eu te falei que não ia dar certo, na verdade recebeu um abraço. E nem foi, e foi impedido inclusive de pedir desculpas. Foi recebido, abraçado, mandaram que ele colocasse sandálias nos pés. Porque o caminho de dor, de sofrimento, de alguras, já tinha se passado. Mandou que ele colocasse vestes novas, para que ele fosse reconhecido como de fato era o filho do pai. Mandou que ele colocasse um anel, símbolo da união indissociável de nós e da nossa herança divina, do ser divino que somos. Mandou que ele matassem carneiros, bois, ovelhas, para que se comemorasse com todos, porque aquele filho estava morto e revivera. É assim que nós voltamos com o nosso pensamento para a nossa casa. Somos recebidos pela nossa divindade, pelo nosso Pai interno. Somos acolhidos, vestidos, calçados, alimentados. E nunca mais haverá fome. Nunca mais haverá frio. Nunca mais haverá intempéries que nos afastem dessa casa. Porque apesar de sairmos, de termos saído, decidimos voltar. Quando voltarmos, faremos dali a nossa residência permanente, imutável, porque esse é o nosso lugar. Que Jesus nos abençoe, nos ilumine, nos proteja, nos fortaleça nesse processo, que é sem dúvida a melhor das nossas conquistas. Aprender a vivenciar os nossos pensamentos, orientados pelo ser divino que somos, construindo a cada dia coisas melhores, colocando a nossa impressora 3D para funcionar, criando um universo melhor, mais produtivo e mais amoroso, que tanto almejamos, que tornemos isso efetivamente uma realidade, construída dia a dia, minuto a minuto, dentro de nós.